Aí, rapaziada, domingão aí, ó. Olha o escortão aí, ó, tá pelo, né? Eu e ali lavou. Dá um salve aí, Lê. Salve, galera. Isso aí. Deu uma lavada no bichão. Mais pra frente estará vendo o carro. Quem que vai sair da garagem? Mais pra frente estará vendo. E deixar aí, ó, vocês podem falar comigo aí, pode comentar no vídeo tranquilamente. Olha aí a Gran Santa Fé, ano 2014, adesivinho da loja aí, ó. Esquece. Mercedonas 680 2012, ela é 1.6 turbo. Esse daqui é 3.3 V6. Muito louca, né? Pode vir, Xande. Aí, ó. Show de bola. Pode vir. Olha ela aí, ó, se divertindo. Aí, monstro, sai acelerando. A frente da bicha. Pegou. Tá. Fala pra ele estacionar o tá. carro. Lê, estaciona aqui, ó. Dentro do... Aí, rapaziada. E o bichão, tá como? Netão. Musiquinha rolando aí, ó. Esquece. Vai no telha norte agora, é só aproveitar nada. Dá um salve. Salve aí, galera. Esse menino aqui não é fraco, não. Além de lavar o carro, ó, escortão, tudo que é caranga aí, ó. Só lavando louça aí. Aí, ó. Hoje é o dia, ó. Garoto de família aí, ó. Esse garoto aí, ó, só por Deus, ó. Só por Deus, ó. Não lava só carro, não. Também ajuda na louça. Tá vendo, né? Quem quiser mandar o currículo aí, ó. Olha só, galera. Quem tá aqui na garagem, ó. Toda solitária. A irmãzinha santa, ó. Foi dar uma volta na Radial Leste. Com o teto aberto. Vamos ver quem tá aqui fora, ó. Escortão, ó. Tá lavadinho. Bonitão. Eu e o Brian demos um talento. E esse... foi o resumo do nosso domingão. Olha só quem tá chegando aqui, ó. A companheira aí. Ó, oh, aí sim, pegou a Radial Leste, ó. Tem que afastar aqui o escortão pra entrar.